Ora bom, salve rapaziada, como é que vocês estão? Aqui estamos nós outra vez com o Mavicazinho Mini. Já está. Já está a bufar o bichinho. Vamos pôr aqui no menos 03. Vou-vos deixar a telinha outra vez. Só 9 GPS, cacete. Este sítio aqui. Bom, rapaziada, vamos vir aqui. Transmissão está ali nos 2.4. Vamos ver. Outra vez, olhem que perfeito, estável, olha, está no canalzinho 13, ali naquela grelhinha bem cinzentinha. Eu não vou tocar lá, que senão ele vai desconectar, vai lixar esta coisa toda. Pessoal, está um bocadinho de vento. Bom, vamos tentar agora levar o drone bem lá para o fundo, em linha reta. Vamos passar para o modo Spore. Marcar o pontinho. Ok. Marcou. E agora vamos lá. Nossa, meu! Oh, bichinho louco! Oh! Quem é que tem mão no bichinho? Cacete, vamos-nos lá concentrar. Esperem aí, pessoal. Caraca, meu! Bom, e vamos nós. E ele ali há pouquinho foi a 1300 metros, tá bom? Meu, que rapidez, meu! Que o bichinho está! Gentio! Está assim com uma cor assim. Sei lá, meu. Atenção que ele está a gravar em 2.7, tá bom, pessoal? Vamos lá ver até onde é que levamos o bichinho aqui. Ok, bom, não vou subir mais para agora. Tá bom, rapaziada. Bom, vamos lá. 300 e tal metros. Ok. Caraca, meu, que a imagem agora estourou. Está no menos 03. Vamos apontar o gimbal só um pouquinho assim. 512 metros. Vou apontar o gimbal bem para cima, a ver. Então. Caraca, meu, o raio da imagem ficou mais clara, sabem? 690 metros. Ok. Meu, e o bichinho vai? O bichinho está louco, brother. Vamos lá levantar um pouquinho. 850 e tal metros, vejam aí, pessoal. Bateria 91%. Tá bom. Está a dar aqui só umas latenciazinhas, muito pouquinha coisa, assim uns delayzinhos. 1020 metros, 1030. Sinal fraco. Tá bom. Vamos pôr o telecomando assim. Exatamente. 1200 metros. Pessoal, vai ser aqui o long range, hóstia. Vamos ver onde é que o bichinho vai. Tá bom? 1300 metros, vou-vos deixar a imagem da tela e depois à vinda para cá dou-vos a imagem do cartão de memória, tá? Está a 315 metros de altura, não me digas que vou chegar com ele onde cheguei com o Platinum. Meu pai do céu! Pessoal, 1500 metros! Queres ver que o bichinho vai chegar aos 2 km? Caraca, mano! Pessoal, 1600 metros! Está ali embaixo, vejam aqui embaixo, à vossa esquerda, ao pé do mapinha. Olha, 1700 metros. Meu, vou fazer um long range do bichinho. 2 km, olha, 1800. Meu pai do céu. Não, eu não acredito. Vai chegar ao raio da porra dos 500 metros. Vai chegar aos 2 km, hóstia. Pessoal. Só teve agora uma latenciazinha. 2 km, meu. Chegou aos 500 metros de altura. Pessoal, passou os 2 km, brother. Olha. Não, eu não acredito, meu. Meu pai do céu. Pessoal, passamos 2 km. Com o bichinho, ó. Vamos vir aqui para a direita. Passei os 2 km, brother. Olhem ali. Vamos virar o drone assim para aqui, que é para vocês verem aqui embaixo, pessoal. Vou levantar o gimbal. Olhem aqui, esta parte mais escura que é para vocês verem. Esperem aí. 2000. Ó, está contra o sol, mas vejam aqui, pessoal. Olhem ali, 2269, 2270 metros. Passei os 2 km com o meu menino, pessoal. Ele está no modo Sport. E já estamos a voltar. Bom, pessoal, estão a ver ali, ó. Tá bom? Está aí a prova, brother. Ok?
Aí está a prova, meu. Passamos 2 km, olhem ele ali, nos 2 km e 17, pá, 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 pá. Meu pai do céu. Pessoal, ele veio a uma velocidade de 43 por hora. Está vento. Oxalá que o... Agora vou-vos tirar da telinha, pronto, que é para vocês curtirem aí as imagens. Está bom? Vamos passar agora para a imagem aí do cartão do bichinho. Vamos vir por aqui, à direita. Que ele ainda tem... Meu, ele chegou aos... Ele chegou aos... ele chegou aos dois... Como é que é dizer? Chegou... Passou os 2 km. Depois eu vou ver... Meu, olhem o vento que está, pessoal. Depois eu vou ver... acho que foram 2 km e 300. Mas só vendo depois, na edição, no vídeo. Tá bom? Nós é louco no raio do bagulho, hóstia. Tá bom? Já nem sei... Ah, vou com cuidado. Alerta de vento forte, mano. Pessoal, meu, que loucura. Tá bom, pessoal? Para onde é que está o raio do bichinho, mano? Deixem-me cá ver. Este está para onde? Ah, está para ali, assim. Está nesta direção. Olha, isto é uma coisinha boa que a gente... Dá para apontar o telecomando certinho para ele. Tá bom? 69 de bateria. Ainda está lá nos 1100 e tal metros. Vamos subir e para os 500 metros outra vez. E nós boa com este mosquitinho pequenino dos ares. O mosquitinho dos ares. Boa na mesma com vento. Vamos tentar ir ali em cima, pessoal. Bem lá no fundo ainda. Ele está no modo S. Caraca, meu. Só é pena porque ele atira com o gimbal para baixo. Não dá para levantar mais, pessoal. Tá bom? Para onde é que está o bichinho? Cacete, já está para este lado, assim. Aí. 900 e tal metros. Meu. Caraca, é longe para cacete, meu. Nunca mais lá chegamos, hein, tio? Olhem ali. Eu estou a ver se chego lá, bem aqueles pinheiros ali, aquele pico. Ele não anda mais rápido. Mas vou lá chegar, hóstia, eu vou lá passar. Vento forte, vou com cuidado. Está bem, meu bichinho? Obrigado pela informação. Pessoal, um grande abraço. Meu pai do céu. Oh, oh, olha o vento, já está a puxá-lo, olha. Caraca, meu brother, porra. É o vento que está a puxar, olha, 12 km por hora. Meu, já não vai dar para ir lá, por causa do vento. Bom, vamos é virar na minha direçãozinha. E vamos começar a vir. Ele agora vai vir contra o vento. Vamos lá baixar. 60% ainda de bateria, mano. Que drone, meu. Que dronezinho é este? Olha, vento forte. Lá em cima, onde o drone anda, está um vento do castão, pessoal. Vamos tentar passar por aqui à direita. Meu, que drone macinho. Meu, que bichinho querido mesmo, pessoal. Ok? Que bichinho mesmo querido. Olhem para isto, meu. Dá para fazer aqui umas tominhas, umas tomazinhas. Meu, pessoal, que espetacular, ó. O problema é que eu já estou a gelar, sabem? Tá bom, pessoal? Vamos fazer aqui mais uma toma, ó. Uma tomazinha. Olha, vento forte. Vou com cuidado. Aí estamos nós, olha. Pessoal, olhem para isto, mano. Que dronezinho seletinho, macinho, meu. Caraca, pessoal, hein, tio, ó. A gente saca aqui uma rodinha, olhem para isto. Meu pai do céu. Sim, senhor, eu estou com o gimbal todo para baixo. Onde é que eu estou, hóstia? O drone está aqui nesta direção, eu estou para aqui. Acho eu que estou para aqui, cacete. É para aqui que eu estou, deixem-me mas é comprovar no mapa. Pessoal, é para aqui, é. Exato. Ó, ele já está a 300 e tal metros. Ó, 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 ó. Pessoal, 52 de bateria, mano. Meu, ele está a uma distância de 200 e tal metros de mim. Onde é que eu estou, hóstia? Oh, estou bem aqui no fundo. Bom, apontar as anteninhas assim um bocadinho para cima, pois, porque está ali a ponte. Cacete. Espera aí, agora vamos descer. Pessoal, eu já estou a ficar gelado. As minhas mãos geladas, tá bom? Meu, ele dá estas... Anda lá, bichinho. Ele dá estas guinchadas no gimbal. É assim, já estou com os meus dedos muito gelados, tá? 51% de bateria. Vamos tentar voar com ele aqui um pouquinho baixinho. Meu, primeiro que ele desça.
É, já começa a deixar. É, pessoal, vocês notaram que até agora o voo correu plenamente bem. Só que é assim, já estou a ficar com os meus dedos gelados, tá bom, pessoal? Ok? Já estou a ficar com os meus dedos gelados mesmo. Meu, vou passá-lo aqui para o modo P. Pessoal, já está a ficar muito frio. Já está a correr um vento muito gelado, tá? Por isso é que agora o voo já está assim mais desorganizado, bem dizendo. Olhem ali a pontezinha. Tá bom? Onde é que está o bichinho? Está virado para ali, assim. Vamos lá passar aqui pela ponte. Eu sei que há ali um tubo qualquer que passa ali ao pé da ponte. Agora não sei se é do lado de lá ou não. Olha, a minha scooter está onde, cacete? A minha scooter está por ali. Tá bom. Ó, já ouço o bichinho. Zizum. Já estou a ouvi-lo. Bom, vamos lá descer, pessoal. Meu, que frio! 46% de bateria. Vou só dar aqui uma descidinha. Assim aqui pela ponte. Meu, já estou a deixar de sentir os dedos, tá? Já estou a deixar de sentir os meus dedinhos, tá bom, pessoal? Já está um bocado complicado. Bom, vamos lá subir aqui um bocadinho, assim. Pronto, deu aqui um delayzinho porque ele ficou ali tapado. Ah, o tubo está ali. Esperem aí. Afinal, eu tenho que voar aqui para o lado de cima, cacete. Estou ao contrário. Pessoal, um grande abraço. Forte aí de coração para todos, está bom? Vou pôr o ISO no zero porque que é para eu conseguir ver porque já está escuro ali. Tá bom? Vamos descer aqui um pouquinho, vamos vir por aqui. E agora vamos dar tipo assim um bolzinho, 42 de bateria, deixem-me ver o gimbal. Mais ou menos assim, esperem aí. Vamos pôr o gimbalzinho assim. E agora vamos dar uma voltinha por aqui acima. Tá bom? Vamos dar uma voltinha por aqui. Agora, bem como já está o tempo escuro, pessoal. Tá bom? Agora vamos tentar vir assim por aqui. Tá? Olhem só, pessoal. Meu, que espetáculo, pessoal. Tá bom? Só não quero é ficar ali agora com o raio do meu drone, hein, cacete. Vamos vir por aqui. Que bom de conduzir que ele é, pessoal, ó. Meu, que bom de conduzir que ele é, o bichinho, pessoal. Eu é que tenho os meus dedos gelados para o cacete. Eu tenho os meus dedos geladões, hein, tio. Vamos vir assim por aqui, ó. Tá bom? Olhem só. Espetacular, pessoal, hein, tio? Meu, que dronezinho da hora, pessoal. Que dronezinho da hora. A gente ainda está a andar bem lá para cima, ó. Já estou a andar lá para os 300 metros, olha. Ele daqui a nada deve perder sinal. Tá bom. 37 de bateria, ele está a 300 metros. Vamos voltar assim por aqui. Esperem aí, aqui por cima destes pinheirinhos. Deixem-me ver. Pessoal, se uma pessoa fizer um bolzinho assim, como é que eu vos vou explicar? Cuidado aí com os pinheiros, Filipe. Se uma pessoa fizer um bolzinho, será que eu passo o ISO para o menos 03? Será melhor. Se uma pessoa fizer um bolzinho, como é que eu vos vou explicar? Assim com a tela à sombra, pessoal, é um espetáculo. Mano, já tive aqui um delay, não vou arriscar ir aos pinheiros, tá bom? Cuidado aí com os pinheiros, brother. Meu, vamos voltar. Vamos lá voltar. Ele está aqui nesta direçãozinha. E é isso, rapaziada. Um beijinho grande à minha fã número 1. Tá bom? Ok. Um beijinho grande à minha fã número 1. Um grande abraço então a todos, pessoal. Ele ainda está a 40 metros de altura. Tá bom? Olhem só que lindo, meu. Que voo maravilhoso, pessoal. Este dronezinho para voar assim, tipo em floresta, assim em locais destes, cuidado, tem um pinheiro, Filipe. Ele já aí vem, o bichinho. Onde é que eu estou? Estou aqui, ó. Tá bom, pessoal? Onde é que ele está? Eu nem o consigo ver. Ah, está ali. É bem ele, pessoal. É bem o meu menino. É para cá? É para aqui, é. E caceta, eu mal consigo ver que ele é um mosquitinho pequenino. Tá, rapaziada, aqui estamos nós.
Prontinho, aqui está o meu menino lindo, meu. Que mosquitinho, pessoal. Nossa, que queridinho. Pessoal, eu acho este drone querido, meu. Sei lá, meu. Queridinho. Tá bom, pessoal? Tenho... Olhem, vos digo uma coisa. Acabei de ganhar um carinho enorme por este drone hoje, tá bom? Deixem que eu vou-vos fazer aqui um 360 à vossa volta. Tá bom, pessoal? Para vocês verem, antes da gente terminar o vídeo, estou com 28 de bateria. Pronto, é só para vos dar assim uma panorâmica. Pessoal, um grande abraço. Estou aqui a gelar, mas está plenamente aprovado, meu brother. Meu pai do céu, está aprovado este drone. Tá bom? Bom, vamos aterrar o bichinho aqui na mão. Anda cá. E vem ele. Meu, ele é silencioso. Meu pai do céu. Pessoal, vou-vos contar, hein, tio. Vamos só chegá-lo para aqui para aterrar o bichinho aqui na mão. Anda cá, meu menino. E ele foge. Landing. Olhem só os meus dedinhos, ó. Estão a ver? Ele aterrou na minha mãozinha, ó. Está aqui, ó. Estou com ele na mão, pessoal, ó. Aterrou na palma da minha mão. Meu, já não vou voar hoje nada com o Platinum, pessoal. Cacete, meu. Porra, não mexer aqui. Esperem aí, pessoal. Esperem aí. Assim, saí fora. Calma, que é para não deixar cair o drone. Tá bom, pessoal? É que está um frio do cão. Pessoal, eu vou-vos mostrar como tenho aqui os óculos. Deixem só baixar aqui o gimbal. Tá bom? Vou ter que me pôr dos joelhos no raio da neve, meu. Pessoal, olhem ali. Esperem aí que eu só tenho... É assim, eu só tenho duas mãos. Eu vou-vos mostrar que é para vocês verem como... Vou passar o ISO para o zero para vocês verem como eu não vos estou a mentir. Olhem aqui. Está ali o Platinum, tá bom? Pessoal, olhem aqui, esperem aí. Eu tenho as minhas mãos geladas. Ui, eu carreguei ali. Estão a ver aqui o Platinum? Pessoal, olhem ali. Eu vou baixar mais. Esperem aí, deixem só baixar o gimbal assim. Tenho que segurar aqui o telecomando. Estão a ver aqui, pessoal? É mais para a frente. Olhem ali. Está aqui o Platinum. Ok? O telecomando. E estão aqui os óculos, tá bom? Olhem ali os óculos, ó. Estão aqui os óculos aqui. Pessoal, eu era para voar com ele, tá? Estão aqui, ó. E pronto, pessoal, é isso. Um grande abraço então para todos. Fiquem todos bem. E olhem aqui à minha volta como... Olhem aqui à minha volta como... Deixem só pôr o gimbalzinho assim para cima. Pessoal, olhem aqui onde eu estou. Aqui onde eu estou, que eu estou com o drone na mão. Olhem aqui à minha volta, pessoal. Não dá plenamente sol nenhum. Olhem onde é que eu estou, pessoal. Não dá sol, brother, hein? Nada, meu. Ó, só dá sol lá em cima. Bom, pessoal, um grande abraço, então, para todos vocês. Fiquem todos bem. Um obrigado a todos. E fica aqui, então, o long range. Desta vez, sim, fica um long range de 2 km e não sei o quê, meu. Depois eu deixo aí na... Pronto, eu deixo aí no título... que eu tenho que ver, não vou estar a errar como não errei no último vídeo, que foram 2.153 metros, e eu falei lá no vídeo que chegou aos 1.200 metros, não chegou, tá bom? Eu é que me enganei, prontos, toda a gente erra, todos nós somos humanos, tá bom? Mas agora sim, agora passou os 2 km, sei que passou, tá bom? Pessoal, um beijinho grande à minha fã número 1, nem sei se já tinha referido. Um abraço a todos, obrigado a todos e até ao próximo, tá? Pessoal, tchau, tchau. Fui!